Olá pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, né? E esse vídeo eu vou fazer uma unha quadrada na fibra de vidro, porém usando apenas um gel, que é uma coisa que vocês perguntam bastante, né? Graça, tem como fazer todo o processo com gel só? Tem como fazer curvatura e ponto de tensão com um único gel, né? Então eu vou mostrar para vocês como fazer isso, ok? Vou começar retirando o excesso aqui da cutícula dela, ou afastando, né? Gente, esse processo precisa ter bastante leveza. Vocês estão vendo que eu levantei toda a cutícula dela. E aí depois eu removo só o excesso, né? Quando eu finalizar a unha, tá? Vocês podem fazer isso com alicate depois, pode fazer com broca também. Aí depende da forma que cada um trabalha, tá? Pode relaxar a mão também. Deixar a mão bem relaxada. E aí agora eu faço a preparação da unha dela. Esse processo aqui, gente, tem que tomar muito cuidado. Por quê? Porque quem é iniciante acha às vezes que para poder ter aderência tem que desgastar a unha, né? E não é desgastar, tá? É passar lixo aqui como se estivesse fazendo um carinho na unha, tá? Somente vai poder tirar o brilho da unha, beleza? Retiro bem o pó. Venho com o meu higienizador, tô usando da GMB. Retiro também, né, bem o pó com o higienizador e aproveito esse momento para já dar uma ressecada na unha também, já dar uma desidratada com o próprio higienizador. Lembrando que o higienizador, né, que vocês forem utilizar para essa finalidade de ajudar na desidratação, tem que ser um higienizador que tenha pouca água, ok? Tô usando agora o desidratador, tá? Que é o que vai fazer o processo de retirar umidade e oleosidade da unha, lipídio da unha. Não uso prime ácido no lugar de desidratador, tá? Eu uso o próprio desidratador. E aí, agora eu vou usar o primer adesivador. Retiro bem o excesso do pincel do produto e eu venho massageando a unha, tá vendo? Vocês estão vendo que eu tenho que passar o pincel na minha unha e ele não pode ter excesso, tá? Pra na hora que eu colocar aqui, ele pum, ir lá na área da cutícula, tá bom? Porque ele também causa dermatite de contato, né? Porque ele é um produto forte também. E aí, agora eu vou usar a base em gel. Limpo bem o pincel e também eu venho massageando a unha, tá? Levo bem próximo da cutícula. Retiro bem o excesso. Massageei. Aí agora eu posso vim passando mesmo ele, ok? Vou levar na cabine por 30 segundos. Bom, a fibra que eu vou usar é da GMB também, inclusive tá de cara nova, né? Nós trocamos a cor da caixinha da fibra, que era preta e agora passou a ser rosinha, mas a fibra continua sendo a mesma, ok? Vou colocar minha base em gel novamente para eu poder aderir a minha fibra.
Ó, já tá totalmente aderida. E aí, gente, eu vou tirar o excesso. Se tiver excesso, eu retiro. Se não tiver excesso, eu simplesmente arrumo a fibra aqui, ó. Ok? Ó, aqui, por exemplo, tem excesso, então eu removo. Ok? E arrumo a fibra certinha. De uma lateral até outra lateral, ok? Vou levar na cabine por 10 segundos. Vou vir novamente com a base em gel para poder camuflar a minha fibra aqui. Ok, vou levar na cabine por 30 segundos. E agora eu vou usar o gel Cristal Pink. O único gel, vou fazer curvatura, vou fazer ponto de tensão todo com ele. Vou cortar a minha fibra, tamanho certinho. E aí, gente, agora eu vou fazer o processo. Bom, como eu tô trabalhando com gel, né, mais translúcido, eu tenho que tomar muito cuidado. Por quê? Porque senão a minha fibra, se eu não trabalhar bem a minha fibra, ela vai ficar aparecendo, né? E aí, muitas das vezes, para começar, a camuflagem de borda começou justamente por isso. Porque às vezes, muitas profissionais não conseguiam esconder a fibra e aí começou a fazer a pontinha branca meio que para camuflar a fibra, né? Porque não conseguia esconder ela com gel mais translúcido, né? E aí, quando você trabalha com gel translúcido, você precisa trabalhar muito bem a fibra, né? Para que ela não fique aparente, tá? E aqui vocês vão ver que eu só vou trabalhar com um único gel. Ó. Viro o dedo para baixo para mim. Vou vir aqui embaixo também. Vocês estão vendo que a fibra ela não fica abrindo buraco, né? É bem fácil de trabalhar com ela. Ó. Tirando o excesso da ponta, o excesso de produto, né, de gel da ponta. Ok, vou levar na cabine 10 segundos. E aí, ó. Não é um gel que quebra, tá, gente? Com facilidade, principalmente na hora da pré-curvatura. Curvei. Tirar
troço que arrepende, filho. Vou colocar minha presilha e vou levar na cabine novamente por 30 segundos. Ok. E agora, com o mesmo gel, eu vou fazer meu ponto de tensão. É um gel que nivela bem rápido também, ó. Vou virar aqui pra vocês verem. Agora eu vou acertar ele por aqui, ó. Ok, vira o dedo pra lá pra mim. Ok, vou levar na cabine, 15 segundos. Vou curvar novamente. Ó, vocês estão vendo que é um gel bem fácil de curvar, ó. Não precisa apertar muito para ele poder curvar. Vou colocar a presilha e vou levar na cabine novamente por 60 segundos para polimerizar. Bom, gente, saiu da cabine. Ó. Tirei, a curvatura tá aí. Vou tirar a gorro do gel. E aí a gente começa o processo de acabamento. Começa sempre pela ponta, né? Tiro o caimento. Tiro o caimento aqui também. Pode encostar um, isso. E aí, agora, simetria. Área da cutícula. Relaxa. E
agora eu vou dar acabamento na unha toda, sempre arredondando essa unha. Luzinha leve, né, para fazer acabamento. Vou novamente dar uma retirada no caimento. Mas não tô me importando tanto com o caimento, porque daqui a pouco eu vou passar a lixinha lá embaixo, né, para poder afinar a pontinha. E aí eu vou ter que fazer novamente, então eu faço uma vez só, ok? Ok, vou afinar a pontinha da unha. Vou medir a broca para ver se essa aqui não vai abrir muita curvatura. Gente, primeiro eu marco o centro da minha curvatura, né? Onde eu quero o centro da minha curvatura. Depois eu venho afinando a ponta. Eu tenho que saber que a minha ponta, a minha unha, ela tem que ficar como um C de cabeça para baixo, para que a curvatura fique certinha, né? Não fique torta, tá? E aí agora eu vou usar a broquinha da área da cutícula. Vou fazer aqui primeiro a área da cutícula. Vira daqui pra baixo. Nossa, tô tomando isso. Tá doendo? Tá doendo? Não. Pode virar para baixo, pode virar para cima, né? Vou virar. Pode virar.
Parece que foi feito somente com gel, parece que eu fiz a pontinha branca. Aí, gente, agora eu vou dar uma removida aqui na cutícula dela, né? Eu não vou tirar muita coisa, só mesmo pra poder tirar essas rebarbinhas que fica, pra não ficar feio na hora da foto. E aí eu vou usar essa broquinha do kit Rússia Manicure. Já vai chover. Bom, gente, e aí vou retirar bem o pozinho, né, da unha, vou usar o higienizador. A lixinha fecha poros, que na verdade não era nem pra me ter removido o pó agora, era pra me ter passado a lixa fecha poros primeiro. Então, passo bem a lixinha, fecha poros. Agora sim, gente, tiro bem o pó. E aí venho com o meu higienizador, né? Pra poder tirar bem o pó e esse pó não ir pra dentro dos meus preparadores, né? Espero secar. Ó, quando você usa um higienizador que tem pouca água, ele seca, tá vendo? Se você usar um higienizador que tem muita água, ele vai deixar essa unha úmida. Então, o que que acontece? Quando você passar o top, ele vai abrir todinho, ele vai dar um monte de bolha assim, vai abrir, tá? Então agora eu vou passar aí o top Lumen. Inclusive é um top bem fininho, fácil de aplicar e tem um brilho incrível. E aí, gente, depois que eu passo, eu venho deslizando o pincel como se eu estivesse fazendo um carinho, né, no top, pra ele ficar bem lisinho. Ok? E esses brilhinhos, gente, que tá no top, foi porque eu sujei o meu pincel de pozinho, né, de tipo glitter, né, asa de borboleta. Eu não limpei, esqueci. Enfim, mas vamos lá. Então, essa é a unha, né, já finalizada, eu vou levar na cabine aí, tá? Pra poder polimerizar por 60 segundos. Gente, ó, isso aqui, ó, é tudo de pó que saiu da unha. Primeiro, porque eu usei a quantidade certa de produto, né? Segundo, é que o produto que eu tô usando, ele não solta muito pó, ele não libera muito pó.
o que ajuda muito aí o nosso trabalho na mesa, né? Bom, gente, aí tá a unha finalizada, usando somente um único gel para poder fazer curvatura e ponto de tensão. Tá vendo como é que é a pontinha também? Fica bem branquinho, bem natural. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa seu comentário aqui para me saber o que você achou do vídeo. E a gente se vê no próximo vídeo. Down, I think you know it now. Mm-hmm. You're holding on for the sake.